Bora, Dourado! Tá correndo menos que o Teixeira, Dourado! Vamos! Bosquilha, vamos! É a ponte, Malé, vamos! Bosquilha! Vamos! Eu senti esse jogo, eu senti esse jogo. Vamos, Bosquilha! Que vitória, mano. Vamos, time! Cara, já deu pra sentir que é o seguinte. Por que está chorando o Sekine? Aqui é Elvis. Sekine é só a super ponte passando. Aqui é a Bosquilha. Alex Teixeira vai jogar naquela ponta ali, mano. Alex Teixeira, ele vai ter que jogar como um jovem. Não tem jeito. As pessoas andam falando sobre a posição na qual você vem me escalando. Só quero dizer que estou preparado pra fazer o que for necessário. Perfeita resposta, Elvis. Perfeita resposta. Ai, respondi errado pra ele. Bom, é o seguinte agora, galera. Vamos enfrentar o Guarani agora, hein? Clássico. Dia de clássico pra nossa Ponte Preta, hein? Torcida já tá presente. No plano de desenvolvimento, mostrando as semanas pro jogador evoluir. Quanto menor as semanas, melhor. Aí todo mês a gente muda o plano de desenvolvimento dele. Estamos aqui pra ajudar nessa. Perfeito, perfeito, mano. Perfeito, JC, vambora. Bora, Bosquilha! Nossa senhora, Bosquilha, se esse passe passa, tu ia ser um gênio, mano. Um gênio da pelota. Abre não, abre não. Abre não! Marcelo Groi. Boa, Léo. Boa, Elvis! Bora, Dourado! Valeu, valeu, Dourado. Valeu, Dourado. Bosquilha! Bosquilha, que jogada, Bosquilha! Meu Deus! Defendeu, goleiro! Mano, o time melhorou muito ali na ponta direita, mano. Nossa, que defesa do goleiro, mano. Que defesa do goleiro. E só da ponte. Lê, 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 lê. Moleque, essa bola passou perto, hein? Nice, Léo. Ah, não, Léo. Não. Não, Marcelo Groi. Foi muito fácil os caras chegarem, mano. Foi muito fácil. Volta, Bressan. Olha o espaço pra trás aí. Ah, nossa. Pô, o time cerca muito, mano. Eu mando fazer a pressão, os caras não fazem, mano. Olha isso, olha o zagueiro olhando. Só tava dando points, mano. Saiu atrás contra o Santos também, calma. Isso. Ai, professor. Ai, meu Deus, a gente não pode perder esse jogo, mano. A gente ia ficar muito pressionado se a gente perder esse jogo. Vou dar uma chance pro Gé, mano. Dá uma chance pro Gé nesse jogo. Não!
Bombate, para de chutar em cima do goleiro, pô. Não é possível, cara. É muita finalização em cima do goleiro, pô. Bizarro isso. Acredito, mano. Teixeira! Ah! Não acredito, mano. Mano, que defesa do goleiro, mano. Ai, tentativa foi boa. Ah, não. Não, Marcelo Broi. Boa, Elvis! Ah, não. Só fazer! Pelo amor de Deus! Cara, nesse... Moleque, os gols que eu perdi nesse jogo é bizarro. Eu não posso acreditar nos meus olhos, mano. Eu não posso acreditar nos meus olhos, mano. Caralho, é inacreditável, irmão. Fora todo mundo. Diretoria é isso. Opa! Que beleza. Inacreditável o que a Ponte Preta fez com o torcedor hoje, cara. Caralho, eu tô envergonhado, meu pai do céu. Perdemos a chance aí de empate contra o Guarani. Perdemos o jogo, na verdade, pro Guarani no finalzinho. Perdemos muitos, muitos gols. 4 pontos, mas ainda dá pra gente. Temos mais 2 jogos, né, se eu não me engano. Não, tem mais 1 jogo só, eu acho, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Ai, não vai ser de volta, galera. É a última rodada do Paulistão. A gente precisa ganhar. Se a gente ganhar, a gente avança. Então é vitória, galera. A gente precisa vencer. Vambora. Precisamos vencer, galera. Eu preciso do apoio de vocês. Vambora. Preciso do apoio dos verdadeiros. É bola, Bosquilha! Esse time perde muito gol, cara. Esse time perde muito gol, cara. Essa bola passou. Marcelo Groi, essa bola passou. Ô, Bressan. Ah, mano, não acredito. Inacreditável, cara. O time entregou, mano. Pô, o time entregou, mano. Tem um cara machucado no nosso meio de campo. Nossa, de novo. De novo tentando sair jogando e entregando, time. Meu Deus. Estamos perdendo pro BTS, galera. Fora Marley. Cara, o time vai sofrer um pouco antes de se encontrar, tá ligado? É normal, velho. Todas as SAFs são assim no começo. Não tem como, mano. Olha isso, mano.
Marcelo Groi. Vai ter que ser você, Bressan. Vem! Meu Deus! Meu Deus, cara. Ah, o Henrique Dourado tá jogando de sacanagem, cara. Ah, o Henrique Dourado tá jogando de sacanagem, cara. Ele vai sair. Ele vai sair. Galera, a gente vai virar esse jogo, hein? A gente vai virar esse jogo, confia. Vamos sair do Paulistão com uma vitória só. Uma vitória, um empate, três derrotas. Caramba, mano. Não tem como isso, cara. Mas eu acho que nem tá tão difícil pra máquina. Tá mais difícil pra mim, tá ligado? Muito passe errado, mano. Muita finalização errada. Olha isso, mano. Passe simples, mano. Pô, não tem como um negócio desse, mano. Ó, oh, a defesa do goleiro. Olha a defesa do goleiro, cara. Que bola, Teixeira. Não é possível, cara. Esse time é muito azarado, cara. Ah, mano. Bora, Teixeira! Meu Deus, não é possível, cara! Ah, mano, já era pra esse jogo estar empatado, cara! Pô, não era pra gente perder esse jogo dessa forma, mano. A torcida não merecia isso. Cara, eu vou parar de jogar esse jogo antes que eu fico maluco, cara. Cara, eu vou parar de jogar, de verdade, mano. Não tem como. Caralho, TG. O erro nas finalizações tá muito alto, não é possível, mano. Cara, é muito gol que esse time pede, cara. Caralho, cara. Cara, é assombroso isso, cara. Damos adeus ao Paulistão, galera. Galera, demos adeus ao Paulistão. É que a gente não pode contratar ninguém, mano. É isso que é abalo, mano. Cara, o Henrique Dourado vai perder vaga pro Gé. Gostei do Gé no ataque. Cara, no geral não tem muito o que fazer, velho. É orar agora. É começar a Série B. Acho que é a Copa do Brasil. Copa do Brasil, mano. Fora Jotazaf, diretoria Jean Carrey, elenco vagabundo, comissão omissa. Se não jogar no amor, vai jogar por terror. Assinado torcida jovem. A culpa não é do treinador, velho. O time não consegue se adaptar, velho. É meu estilo de jogo. É tipo o Mano Menezes no Flamengo. O time não se adapta. Copa do Brasil, hein? Vambora, Copa do Brasil. Que jogada, Elvis! Vai embora, Elvis! Que jogada do Elvis, mané! Que jogada do Elvis! Bosquilha! Bosquilha! Meu Deus, Bosquilha! Como é que eu não peguei essa bola? Marcelo Groi! Ela defesa, Marcelo! Bonito, Elvis! Bonito, Elvis! Pra defesa do goleiro. Não, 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 Igor! Quase que eu tomo um golaço, mané. Pô, ia ser muito abalo, mano. Porque, pô, eu tô jogando muito melhor esse jogo. Bosquilha! Defendeu o goleiro! Bora, Teixeira! Ih,
só da ponte. Lê, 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 lê. Marcelo Groi, mano, que defesa! Vou mexer no time não, mano. O time tá bem. Ah, esse espaço pra trás, mano. Só faz gol assim, mano. Porra! Caralho, cara. Pô, só deu nós o jogo inteiro, mano. Vamos, Ponte. Ainda dá, velho. Ainda dá, velho. Sonha comigo, torcedor. Meu Deus do céu, mano. O cara jogou a bola na trave, mano. Foi o motorzinho que fez o gol? Foi o Everton? Foi ele mesmo, mano. Dedo do treinador, hein? Ah, eles querem tocar pra trás. Só faz gol assim, mano. A máquina, mano. Ah, mano, caralho. Meu Deus do céu, cara. Que máquina maceteira, cara. Olha isso, cara. Bola sobrando, cara. Pô, não tem como, é muito cruel, mano. Que foi isso, cara? O jogador ou membro da comissão técnica for visto embalada vai ser cobrado. Acabou a paz. Elenco vagabundo. Ou joga por amor ou por terror. Agora guerra. As. Torcida Jovem Ponte Preta. Cara, que veneno que a gente tá passando, mano. Que tá acontecendo, gente? Pô, acho que não é a formação, mano. É o time parar de errar passe mesmo, mano. Não tem o que fazer, mano. É começar a Série B aqui sonhando com o lúdico, mano. Fora Marleyola, reforça a segurança no CT, vamos invadir. Galera, o importante, galera, torcida jovem, o importante é a gente prestar atenção na Série B, velho. O resto é o resto, velho. O importante é a Série B, velho. A torcida, no fundo, sabe disso, que o importante é a Série B. Cara, nada dá certo, cara. A gente não ganhou... Não, a gente ganhou um já. Jogamos do Santos, na verdade. Duelo do interior, hein? Duelo do interior, hein? Bate pro gol! Cruzado, cara. Eu chutei cruzado. Defendeu o goleiro. Cara, o time tá jogando melhor, mano. De fato, mano. Mas a gente tá dando é muito azar, filho. Bora, Teixeira. Bosquilha! Acho que foi o Léo, não foi o Léo? Vamos! Que jogada, bonita jogada, mano. Vamos, time. Tem que ter confiança, cara. As coisas vai... A chave vai virar, time. Vambora, mano. Bela jogada do Teixeira, mano. Alex Teixeira. Que beleza, mano. Vambora. Jota usa mais um passe com o triângulo no alto, que é mais difícil da matemática. Ah, não acredito nisso, cara! Pressão! Ah,
Olha que pênalti vagabundo, cara. Acertei o canto ainda. Calma. Não! Como é que tu não roubou? Mentira esse passe, mano. Mentira, inacreditável. Vou dar um passe de gênio, pô. Não tem o que fazer. Olha o passe que esse cara deu, mano. Cadê um passe de gênio, pô? Não tem o que fazer. Cadê um passe de gênio? Pô, mano, joguei uma bola na trave, mano. Galera, é o seguinte, galera, nós não vamos subir. A SAF é 2 anos, galera. 2 anos pra gente se organizar. Mano, não acredito. Cara, é muito gol perdido, cara. Caralho, cara. Não vou mudar o time não, mano. Tô gostando. Apesar de estar 3-1 pros caras. Ah, mano. Os caras são Barcelona no auge, rapaziada. Não tem jeito. Ah, essa bola passou. Ah... Olha esses caras, mano. Às vezes a gente... Vai tomar no cu, cara! É Dito isso, ponte na Série C. Cara, é inacreditável a quantidade de gol que o time tá perdendo, mano. Cruzada, é colocada, é chute forte. Porra, mano. Não dá pra ganhar todas, mas perder todas aparentemente dá sim. Olha isso, cara! Chutei de primeira, mano! Ah, inacreditável, mano. Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite, mas... Eu tenho vergonha de falar isso. Pô, cara, a quantidade de defesa do goleiro, cara. Bola, Léo. O time não consegue dar passe, irmão. É 30 pés. É 400 passos errados pro jogo, mano. Vergonha! Vamos vaiado, hein?